E aí pessoal, voltamos aqui a Isla Sorna. Vou ter que jogar de novo aqui a fase do San Diego, jogo livre. Faltando um mini kit aqui no porto. E faltando um também lá na perseguição, né, das ruas de San Diego. Vamos Você lá. vai encontrar um ótimo fato sobre dinos logo. Você pode ajudar o repórter? Extra! Repórter, você! Tem que me tirar daqui! Vai lá, vai Esse tirar de... ele. Isso! Continue puxando! Estou livre! Obrigado! Isso vai me render o Pulitzer! Tá bom, vamos lá. Vou tentar fazer só o que precisa aqui da fase pra gente poder passar. Quase que terminar ela. Tô na manivela. Você não pode ficar aqui. É propriedade particular. É um sinal deles. Igualzinho a Marie Celeste. Tá, aqui tá onde estava o outro mini kit. A gente não precisa fazer mais, a gente já fez. Vamos lá. Pegar um personagem ágil aqui. Beleza. Ah, claro. Joga a âncora. Depois do acidente. Ah, meu Deus. Piratas! Detenha-os! Já tá no porto. Beleza. Vamos montar aqui. Entendi por onde a tripulação conseguiu. Ah, olhamos se tem esquis aquáticos atrás do navio. Vamos abrir aqui, porque a gente não sabe onde que libera. A gente tem que pegar, resgatar outro. Outro personagem que tá lá do outro lado. Do outro lado do navio.
Passando aqui a porta só pra frente. Ó, o meu filho está ali, está liberado. Beleza. Vai na água não. Aí. Beleza, vamos pegar ele aqui. Ali tem um outro. Aqui tem um outro mini kit. Já pegou. Aqui também vai dar um outro mini kit. Vou pegar aqui, aqui vamos ver. Vamos ver. Vamos lá, menino. A gente tem que ir do outro lado do navio. Lá daquele lado lá. Pula. Não consegue. Opa! Então não deve ser aqui mesmo. Vocês não são da tripulação. Não brinco. Aí, vamos chamar o Ian. Vai lá, Ian. Beleza. Vamos voltar aqui e passar pro outro lado. Fazendo o que aqui? Já termina a fase, então a gente tem que tentar vir aqui do outro lado. Ó. Olha lá. E do outro lado do navio. Olha lá, tem mais um. Funcionário, né? O tripulante preso. E aí a gente acabou deixando pra trás. Vai lá. Vem cá, vem cá, vem cá. Aí. Valeu. Olha lá. 9 de 10. Tem que jogar a fase inteira antes de terminar aqui. Vim para esse outro lado para poder resgatar ele. Dá uma olhada se tem mais alguma coisa aqui. Ah, dá para entrar aqui também. Dá para ter pulado aqui. Mas beleza, deu certo. Então vamos lá, terminar a fase. Não, pra longe do controle!
Beleza, vamos pular.